Previously, Surfer crashed face forward again and again. I can see the sun. I cannot see its area, though I inspect its surface. All else is dark, but that way is light. The faintest leak of air tells me that way is home. So I flail and beat against that which I cannot see. Circle and crash face forward again and again. I can see the sun. I cannot see a barrier, though I inspect its surface. Sì, abbiamo fatto il punto in più, perché
Mas eu também, agora eu vou dizer, você faz a final de Europa League, do título de pessoas sociais para a época. Na segunda, então, assim, eu tenho que ser um estilo, eu sou um processo. Quando é pintar a vitória, é que a gente